Oi, gente, tudo bom? Quem procura por clareamento capilar sem química e que ainda hidrate muitos fios, está no vídeo certo. Vou ensinar para vocês uma receita maravilhosa que hidrata os fios enquanto clareia naturalmente. Essa receita é indicada para cabelos naturais ou com pouca saturação de tintas e cabelos loiros. O resultado é gradativo, porém muito eficiente, pois clareia sem danificar o cabelo. Ficou curiosa? Então continua assistindo o vídeo para acompanhar o passo a passo e não se esqueça de clicar no joinha para ajudar na divulgação desse vídeo. Você vai precisar de 2 colheres de sopa de mel. O mel é muito usado no clareamento natural dos fios e também é muito hidratante. Em seguida, adicione 2 colheres de sopa de azeite de oliva. O azeite vai tratar os fios, manter os cabelos mais brilhantes e bem selados. Adicione também 1 colher de sopa de vinagre de maçã natural. O vinagre vai potencializar o clareamento e também vai manter as cutículas alinhadas, conferindo bastante brilho aos fios. Agora esprema meio limão. O limão, gente, é excelente para clarear os fios e ele também é muito rico em antioxidantes. E por último, adicione um pouquinho de máscara capilar hidratante, só para facilitar na hora da aplicação. Misture bem todos os ingredientes. Se você possui um cabelo volumoso e longo, dobre toda a receita. Antes de fazer a aplicação da receita, você vai precisar lavar o cabelo com shampoo. Use aquele tipo de shampoo transparente, que limpa um pouco mais, mas não necessariamente shampoo de resíduos, tá? Use um shampoo comum. Lave seu cabelo apenas com o shampoo, não condicione. Após a lavagem, aplique a receita em todas as mechas, da raiz às pontas ou nas áreas que você quer clarear. Prenda seu cabelo e coloque uma touca laminada ou plástica para potencializar o resultado. E aguarde de 2 a 4 horas com a receita nos fios. Depois desse tempo, você pode enxaguar, lavar normalmente com o seu shampoo e condicionar. Finalize como quiser. Essa receita pode ser repetida todos os dias ou em dias alternados até você obter o resultado desejado. Eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Não se esqueçam mais uma vez de clicar no joinha, gente, que é muito importante, né? Isso ajuda muito na divulgação do vídeo e me motiva a trazer mais dicas para vocês. Quem chegou agora no canal, aproveite e se inscreva para não perder os próximos vídeos. Ative as notificações, o sininho das notificações, tá? Mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau!